Programa Miscelânea Cultural, de segunda a sábado, das 14 às 16 horas. E o programa Repente ao som da viola, aos domingos, das 10 às 13 horas, pela Rádio Web Mangueiral, em Horizonte, Ceará, pelo aplicativo Rádiosnet e pelo Facebook TV Web Mangueiral. Olá, amigos e amigas, admiradores da cantoria do cantador repentista de viola. Você que é cantador repentista, poeta, cordelista, poetisa, são nossos convidados a participarem dos nossos programas, sendo ouvinte e divulgando seus trabalhos. Contatos pelo telefone fixo da rádio no 85-2136-8687, pelo WhatsApp do cantador repentista Chechel de Limoeiro no 85981764363. Apresentação: Chechel de Limoeiro e professora Damiana de Horizonte. Os dois anjos inocentes, lindos como os roxinóis,